continuar assim. Sai agora! Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. Verstappen na frente. Ele está com pneus médios novos. Os pneus do carro adversário já rodaram uma volta. O tempo na última volta foi de 1 minuto 46,6.
diferença de tempo do carro de trás é de 22,0 segundos.
A diferença à frente é de 2,7 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Pérez está atrás de você. Menos de um segundo separa vocês. Ele está com pneus médios novos. Ok, a diferença de tempo para o líder, 14,9 segundos. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Só 3 voltas para acabar agora. 3 voltas. Segundos. Para a ponta é de 17,5 segundos. Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. Esta é sua última volta da corrida. Menos de um segundo separa vocês. Ele está com pneus médios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 4 voltas. O tempo na última volta foi de 1,46,2. Não vamos conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2. Mais uma vitória fantástica das Flechas de Prata. Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo.
Depois de um desempenho excelente no Grande Prêmio, eu tenho certeza de que vai ter muita comemoração na equipe da Mercedes e eles certamente merecem. Vamos ver como a classificação dos pilotos mudou. Aquela liderança no topo da tabela diminuiu um pouco hoje. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Para mim, é Pereira. Ele se esforçou tanto e manteve um ritmo incrível. Não acho que alguém tenha feito melhor hoje. Vamos falar dos construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Enquanto isso, a Red Bull teve um bom fim de semana e melhorou sua posição no campeonato. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhem conosco na próxima!